este exercício é um exercício normalmente designado na Marinha por PASSEX, e o acrónimo traduz um pouco aquilo que é a natureza do exercício. São os exercícios que são feitos numa base de oportunidade, sempre que nas águas nacionais, sejam de soberania, sejam de jurisdição, passam navios de guerra de outras marinhas, sejam aliadas, sejam amigas, e normalmente a Marinha aproveita essas ocasiões para se exercitar algum dos seus meios navais com os meios que transitam as nossas águas. Este exercício tem um objetivo específico que se prende com a troca, a execução de exercícios de comunicações com o navio russo Moskva. Esta necessidade decorre de basicamente dois aspectos. Por um lado, a Marinha Russa, não sendo uma Marinha NATO, tem procedimentos diversos dos procedimentos adotados na Marinha Portuguesa, que seguem normalmente os padrões de NATO, e para além disso, os dois Estados, Portugal e a Federação da Rússia, estabeleceram um acordo que regula justamente o comportamento e as manobras dos navios e também de aeronaves de guerra ou com bandeira de Estado fora das águas territoriais, quando operando em zonas próximas, dizia eu, foi estabelecido um conjunto de sinais específicos para que haja uma troca de comunicação expedita, devidamente codificada e do conhecimento de ambas as partes. E, portanto, o exercício de hoje tem basicamente o objetivo de testarmos esses sinais e de fazermos um conjunto de comunicações entre as unidades, quer usando um circuito de VHF, portanto rádio, quer usando sinalização de bandeiras. Nesta fase estamos a recorrer à sinalização rádio só. Que aquilo que nós faremos é seguir o cerimonial do mar, que é, sendo um navio comandado por um oficial mais antigo do que eu, cumprir-me-á no fim, passar em continência, apresentar os cumprimentos ao Moskva, que serão obviamente retribuídos, e desejar-lhe, fazer-lhe aquilo que é a saudação marinheira que normalmente se faz entre quem anda no mar, é que tenham bons ventos, águas chafas e mar calmo.